Gente, tá pondo fogo na fogueira lá, vamos dar uma olhada mais perto. Eu queria subir lá em cima pra pegar fogo junto. Gente, a maior fogueira do Brasil, Pontal do Araguaia. Ela venceu. A fogueira tem 69 metros de comprimento, gente. 69 metros de comprimento. Ela foi medida pelo Guinness Book com 69 metros. O prefeito recebeu o troféu da grande fogueira, da maior fogueira do Brasil. Ela está no Pontal do Araguaia. Ficou em destaque a fogueira, a maior fogueira do Brasil. Mostrando para vocês aqui. O Corpo Bombeiro tá aqui do lado, gente. A gente tá aqui, né? E estamos mostrando pra vocês aqui que a gente não pode chegar muito perto lá. Mas até no carro do Corpo Bombeiro a gente... Olha, são muita gente vendo aqui, ó. Muitas pessoas vendo. É o fogo da Taiscar. Véi. Já não, mano, tá reto. Esse vai com... Vai não. Até esse carro aqui, essa bomba aqui. Não. Véi, olha pra baixo, olha pra baixo. Olha pra baixo. Parece que tá... Jesus. Alucinações. Gente. Ah, vai chamar. Só... Vou me deixar voar. Sonoro. Perdeu a atenção já. Bom. Cadê o morteiro? Ah, já acabou? Cadê o morteiro? Não, acabou não. Cadê seu celular? Tá descarregado. Cadê o celular? Ô, velho. Gente, essa é a maior fogueira do Brasil, tá sendo queimada aqui, né, gente? Eu vou passar meu número. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ela tem 69 metros de comprimento. 69 metros de comprimento. Foi medido pelo Guinness Book e o prefeito ganhou o troféu da maior fogueira do Brasil. Ela tá no Pontal do Araguaia. Dá porra, gente. Agora tá dando fogo. Agora eu tô pegando fogo. Vai tombar, vai tombar. Tombando, tá tombando. Tá tombando? Tá tombando. Mentiroso. O maior fogueiro do Brasil, Pontal do Araguaia.
Pontal do Araguaia, a maior fogueira do Brasil, com 69 metros de comprimento. E o prefeito ganhou o troféu porque ela foi medida pelo Dingabook com 69 metros de comprimento. Pontal do Araguaia está em destaque, a maior fogueira do Brasil. A maior fogueira do Brasil, gente, olha. Vai cair, calma. Maior fogueira do Brasil, com 69 metros de comprimento, medido pelo Dingabook, o prefeito ganhou o troféu como a maior fogueira do Brasil, um recorde há mais de 14 anos que ninguém vencia. E o Pontal do Araguaia teve o privilégio de vencer mais uma batalha, né, com o prefeito, a administração do prefeito Adelcínio, prefeito de Pontal do Araguaia. Ô morteiro! Muita gente marcando presença aqui, né? Várias pessoas e vários prefeitos de várias cidades estão aqui no Pontal do Araguaia para ver essa fogueira que foi feita com muito carinho pelo prefeito Adelcínio, o prefeito do Pontal do Araguaia, que está em destaque. Sai daí! Não, a torre tá caindo. Olha lá. Meu Deus, o que o cara tá fazendo lá? Ali, ó. Na cabeça.
Olha, onde tem um cara lá debaixo da fogueira lá, é irresponsável. Gente, tem um cara lá que tá lá dentro, lá beirando da fogueira mesmo, que era irresponsável fazer uma coisa dessa, olha. Como é que um cara vai lá daquele jeito lá? A polícia vai pegar ele. Você tá doido? Vem cair nele, né? Olha lá. Olha lá, gente. Que cara irresponsável. Vai! Tá queimando o fio ali, ó! Tá queimando o fio! Tá queimando o fio! Olha lá. E o drone lá perto. O que ele tá fazendo lá? Foguete, né? Sai daí, Olha lá. moleque! Olha lá. Olha lá, quase caiu em cima dele, você viu? É louco. Tá louco? Quem é que é cara que vem aqui lá? Moleque, vem pra cá! Vai virar espetinho. Olha lá a bola de fogo! Uma das maiores fogueiras do Brasil está aqui no Pontal do Araguaia, com a administração do prefeito Adelcínio. Ele venceu, gente, o que venceu foi medida a fogueira com 69 metros de altura e ele ganhou o troféu como a maior fogueira do Brasil. Tá. Fica por cá, fica aí não. O homem já deu uma pra você agora, você viu? Vai cair. Olha lá, a parte de cima tá cedendo. Tá vendo? A parte de cima tá cedendo. Olha lá, gente. Muito alta. E por medida de segurança tem uma faixa aqui que é onde as pessoas não podem passar, né? E o caminhão do bombeiro tá aqui perto, né? Mas só que já teve um lá fazendo graça, andando lá debaixo lá da fogueira. É, sempre tem um para se mostrar. Olha lá. Pontal do Araguaia está em destaque, gente. A administração do prefeito Adelcínio foi medida com 69 metros de comprimento. Ficou o tamanho da fogueira. Essa foi um recorde que há mais de 14 anos ninguém vencia, né? Que a última fogueira que foi vencida, né? Que tinha parece que 62 metros de comprimento. Mas essa aqui, que o Adelcínio fez, ela foi medida hoje. E o rapaz falou lá, dando o troféu, que ela teve a medição com 69 metros de comprimento. É o tamanho da fogueira aqui no Pontal do Araguaia, com a administração do prefeito Adelcínio. O prefeito que fez a diferença no Pontal do Araguaia. Hoje o Pontal do Araguaia é reconhecido mundial, gente, por causa do trabalho que o Adelcínio vem feito aqui no Pontal do Araguaia. O prefeito Adelcínio está de parabéns. Ela tá cedendo pro lado. Gente, ela tá muito alta, e ela tá caindo aos poucos, né? E ali tá o drone. Olha aí pra você. Tem muita gente aqui, muita gente. Um fio cedeu. Só falta mais 300. Tem. Não, curioso. Poder não andar. É, o caminhão tá vindo. Tem pessoas vindo lá, olha. Olha lá, pessoas lá, olha lá, corre, seu besta, olha lá, olha lá, olha lá.
Olha lá, onde estão os curiosos lá, gente? Corre! Olha lá. Você viu os curiosos lá e a bicha desmonta lá em cima lá. Quase mata eles, faz espetinho deles. Olha lá. Olha lá, gente, olha lá. O caminhão tá indo, vamos gravar! Gente, aqui é no Pontal do Araguaia, com a administração do prefeito Adelcínio. Ele venceu mais uma vez o recorde da maior fogueira do Brasil, aqui no Pontal do Araguaia. A fogueira foi medida pelo rapaz lá, do Dinvex, dando o troféu para ele. Como o tamanho da fogueira teve 69 metros de comprimento, é o tamanho da fogueira do Pontal do Araguaia. Hoje o Pontal do Araguaia está em destaque mundial, com várias pessoas, vários prefeitos veio aqui para prestigiar o Adelcínio, né, e ver essa fogueira. Hoje o movimento e a festa está muito bacana aqui no Pontal do Araguaia. O prefeito tem feito várias administrações aqui no Pontal do Araguaia, trazendo um dos lagos mais bonitos aqui do estado do Mato Grosso, aqui para o lago, está no Pontal do Araguaia, o lago que tem vários peixes, né? E também com vários eventos, como a festa do Piqui, ele tem feito aqui em destaque. O prefeito Adelcínio está de parabéns no Pontal do Araguaia, Mato Grosso. Na hora que eu tava no Instagram, o Instagram é pior do que a normal. Agora só falta virar churrasquinho. É só aquele fio que tá segurando. É, tá pequeno, cai. Vai cair agora. Vamos cortar? Ela cai por baixo mesmo. Vai querer morrer? Também não. Ah, mas vai pegar fogo! Já tá cedendo? Ah, só no trabalho é caro. Vou botar tudo lá em cima. Tá ali, ó. O amostradinho tá ali e o outro tá ali. Tá fazendo flor da árvore. A árvore tá pegando fogo! Sim. A árvore tá pegando fogo! Pelo amor de Deus, deixa a árvore pegar fogo! Tem que ser besta demais. Solta assim não, moça. Lá você vai ficar perto do coelho. Tava olhando pra lá, não, tava olhando lá comigo. Tem alguém não? É daqui de barro, aqui de quintal. Olha lá, tem. Legal, Tem muito legal. Tá jogando água já! Madeira embaixo, né? Vai se der.
uma queda dela agora, né? Aquele homem ali, meu Deus do céu. Nossa, deve ter sentido a temperatura do perna agora. Olha lá, a tentação. Mano, trabalhando, coitado. Trabalhador. É isso aí, gente. Vamos parar agora o vídeo agora, né? Vai devagar. É, bora. Muita gente aqui, gente. Muita gente marcando presença aqui, né? Inclusive o bombeiro também esteve aqui, né, gente? Marcando presença aqui, ó. Uma das maiores fogueiras do Brasil, no Pontal do Araguaia. Aí, gente. É isso aí. Antônio Lopes Quinan. Abraço a todo mundo aí.